Então, hoje voltando aqui pro fogão de cupinzeiro, o Fernando cortou aqui essa parte aqui da carriola, os dois lados. Aí eu abaixei e coloquei essa outra folha aqui, aonde vai ficar os pau de lenha. Agora a gente está aqui com o cupim na carriola de três partes. Essa é a mais fácil, que a primeira foi a gente dar uma carimbada nessa carriola aqui, a segunda a gente foi buscar o cupim lá, e agora a gente vai fazer essa última parte, que é abrir três. A gente vai ter que fazer abrir três buracos aqui no cupim, aqui em cima e o chaminé lá na frente. E qual que foi a primeira ideia de fazer um fogão de cupim? Eu sempre, por causa de torrar café aqui, aí a gente vai torrar café no fogão dentro de casa, fica muito sufocado. Eu tinha vontade de fazer um fogão que pudesse estar fora de casa, uma varanda. Aí eu pensei de fazer um fogão dentro da carriola, um fogão de lenha normal. Aí ficou nessa. Da uma vez a gente foi fazer pamonha lá na casa da minha tia, e daí a gente chegou lá, ela tava com os milhos lá e falou assim, ó, só que tem que fazer o fogão primeiro para cozinhar a pamonha. Eu falei, mas como assim? Isso é, vamos fazer de cupim. Ela tinha um cupim grandão lá, e ela deu um machado, tinha um machado, e daí eu falei assim, nossa, irmã, então nem tem que fazer esse fogão primeiro. Só que daí não tava dentro da carriola, era um cupim no chão, e a gente fez lá fogão, só que era um cupinzão grandão, a gente pôs até um tacho em cima, e daí a gente fez. Aí eu vim na ideia de fazer o fogão dentro da carriola, daí a minha mãe falou assim, ah, por que que não coloca um cupim pequeno, que dá também, se fez no chão deu certo. Aí veio a ideia de a gente colocar um cupim dentro da carriola, e tá fazendo fogão. E é uma beleza, que a gente pode pôr onde a gente quer. Se estiver ventando muito, você põe contra o vento e funciona muito bem. E essa foi a primeira ideia, a gente fez, funcionou. E as marcas aí, Daco, Consul, que se prepare aí, que nós estamos vindo com força e para ficar com o nosso fogão de cupim móvel aqui. Então vamos. Ah, o Fernando que está nas câmeras hoje. E vamos dar início aqui, Fernando? Vamos aí. Então vem aqui, dá pega aqui perto do... Que a gente vai fazer primeiro? Primeiro eu vou abrir uma chapa aqui em cima, onde vai ficar a panela. Vai fazer um terreiro pra ficar separado, mas normal. O suspiro do fogão que vai ser aqui, ó. E essa terra que a gente tá usando também, tirando aqui, a gente usa ela depois. Ela é uma terra boa, que é terra de cupim, terra firme. Eu vou estar aterrando as beiras e colocando no fundo também lá. Eu não vou. Aqui dá um espaço bom aqui, que dá pra gente fazer um suspiro e ter uma panela com fogo aqui. Aí a gente faz. Eu vou pegar uma trena também, vou estar medindo a altura dele aqui que a gente deixa. Quem quiser estar fazendo em casa aí, aí fica com as medidas tudo. Fernando, mostra aqui na meia, gente, ó. Vê que a terra, olha como que é dura, ó. E ainda tá um pouco mole, que deu essa chuvarada. Se fizer no tempo da seca é melhor ainda. Tem que achar um.
Lembrando que vocês viram no vídeo anterior que dentro é oco, né? Ele já tá. Já tá feito por dentro. Eu acho que tá quase dando. Eu, pra não me ver a reta, tenho que olhar de longe. Deixa eu ver aqui o que, que eu tenho aqui. Aí tá faltando um pouquinho aqui, ó. Vai devagarzinho. Dá muito, vai. Eu acho que tá dando. Pô. Põe aqui em cima a imagem, ô Fernando. Que eu acho que dá um suspiro aqui mais ou menos, né? Uma panela. E sobra essas beiras. Deixa eu pegar uma panela. Segura aí. E, gente, pra ter uma ideia melhor ainda, pega uma caçarola, ó. E coloca. Aí já vê. Qual que é a ideia que a gente tem aqui em cima, ó. Pode ver que tem com largueza aqui, ó. Tanto aqui, ó. Que é onde tá a parte grossa do cupim. Que o meio vai tá oco. Então eu acho que tá dando essa largura aqui, ó. Vou até fazer um marquinho aqui. Mas a gente tem mais certeza a gente colocando uma caçarola. Aí não tem perigo de errar o furo. Ó, Fernando, mostra aqui atrás, aqui, ó. Essa parte de trás aqui, ó. Opa, foi no frente. Aqui, ó. Vocês veem aqui. Ó, eu tenho esse aqui, o furo, ó. O que é a ideia agora? A ideia agora é pegar um. Taiadeira e tirar. Aí começa o meio aqui, ó. Parou o fundo lá. Ó. Ele tá carnudo, como diz, ó. Tem tudo isso aqui de parede. Cadê minha risca aqui? Mas tem que seguir ela. Aqui em cima é mais mole a terra e o meio é duro. Ai, gente, é um detalhe que eu fiz aqui agora e não falei. Eu fiz a risca da panela aqui, ó. Só que não abre totalmente o tamanho da panela. Abre, deixa um espacinho aqui de uns 3 centímetros mais ou menos. Abre só o meinho. Que depois, de acordo com os primeiros dias que o fogo vai queimando, ele vai derrubando as terras daqui. A ideia é abrir um pouco com o fogo. Aí depois ele chega sozinho. Tamanho. Dá uma alisadinha aqui só e já tá bom. Aqui. Temos o suspiro aqui do fogão, ó. Agora a ideia é abrir a boca aqui, aonde vai a lenha. Deixa essas terras aqui, eu vou jogando pra beira aqui, ó. Assim, enterrando as beirinhas, tá bom.
aqui que eu faço é a mesma coisa. Assim, que eu enfio o facão. Mede aqui mais ou menos, tira um golpe de vista aqui, ó. E faz a frente do fogão. Que é onde a gente vai fazer outro buraco. Tira mais um pouquinho. A gente tem uma frente boa. O lado da casa da minha tia a gente fez no machado, que era um grandão. Até tenho foto aí, vou tá pondo. Deixa eu ver o que, que é a ideia, tá bom? Tá, né? Tá bom, né? Deixa assim. Aí. Vou tirar um pouquinho aqui. Agora o que, que eu quero? Eu quero fazer uma boca de um fogão. Uma... Ó, eu tenho aqui, eu vou fazer mais ou menos isso aqui, ó. Tipo uma boca de fornalha. Acho que eu tenho isso na reta. A minha reta não é muito boa, mas... Porque se abrir boca muito larga também, a tendência é queimar o cupim também e ficar derramando terra. Aí. Uma boa. Deixa eu ver se tá meio consoante com o buraco do meio. Acho que tá isso. Um pouquinho aqui pra cá. Carola, ó. Temos do buraco. Tem cheio de raiozinho, né? Ele parecia que ele tava... Faz tempo que ele não... É... Mas ele não tem... Um pinzinho. Lembrando que o cupinzeiro é praga, né? No pasto, né? É. É onde tem terra ruim, que é fraca, né? Que eles falam, né? Terra fraca faz muito cupim. É, né? Aqui, ó. Eu vou ter que pôr um pouco de terra lá dentro, pra ele nivelar lá. E daí também pra não queimar o fundo da carriola. Aqui eu vou deixar assim. Tirar um pouco aqui. E não tá abrindo muita boca também, como eu falei, senão depois o fogo vai abrir um pouco, vai queimar, vai derramar um pouquinho de... Aí é rapidinho. Uhum. Tá a boquinha do fogão. Acertar o fundo ali agora pra gente achar a altura do chaminé. Vou até pra pegar um pouco aqui. Se quiser pôr areia também, quem tiver, é bom que... Aí vai da criatividade de cada um, né? O que que temos? Tá com cara de fogão, Fernando? Tá, né? Tá, né? E agora? Agora a chaminé. Chaminé, a gente tem que ter um golpe de vista aqui também. Se ter a boca ali, o chaminé vai ter que sair aqui, ó. Eu vou ter que fazer mais ou menos aqui. Porque ele tem que sair aqui, né? Pra ele poder puxar depois. Se ele não puxar, o fogão não funciona bem, não. Então, como eu falei do chaminé, a gente tem que calcular a boca e a saída dele aqui.
E quando eu fiz o meu primeiro fogão ali, eu não tinha do que fazer o chaminé. Aí, uns tempos antes, eu tinha feito um bingo beneficente aqui na comunidade. Aí, no bingo, a gente fazia os lanches, as coisas. Aí, a minha prima Celina, ela usou umas tomates, esse tempero de latinha, lavou e guardou lá. Aí, eu, a hora de juntar o lixo para jogar fora, eu fiquei com dó e eu trouxe para casa. Daí, quando eu tava fazendo o fogão, eu pensei no chaminé, ó, acho que as latinhas vai dar um chaminé. Que as latinhas por... Eu tinha guardado as latinhas limpinhas, aí eu fui e peguei. Aí elas já vêm com um modelo para empilhamento, ó, que é aquele que um encaixa no outro aqui, ó. Aí deu certinho aqui, acho que tem que virar uma beirinha. Aí eu vou guardando as latinhas, ó. Porque de tempo em tempo ele vai... Ele fura o calor do fogo. Não é tão rápido. Aí é só dar uma batidinha assim, ó. Ela encaixa, ó. Nossa, tá nóis. Aqui, essa aqui eu acho que vai dar certo. Encaixar, eu tenho que abrir ela bem abertinho. O abrir dela tem que estar bem certinho. Aqui, ó. Ficou firme, ó. Ela não sai pra lado nenhum, ó. Aí você vai encaixando uma na outra, faz o tamanho do furo aqui, ó. Até vou começar com uma dessa aqui que é maior, que ela cabe aqui também, ó. E ao mesmo tempo a gente tá usando as latinhas que podia estar indo no lixo, né? Como o furo. Vou fazer esse chaminé sair aqui, ó. Sim. Você tá no meio aqui. E outro detalhe, gente, do chaminé, a gente tem que fazer ele aqui, mas ele não pode sair lá no fundo do fogão. Ele tem que sair meio, não embaixo de tudo e não meio em cima. Tem que calcular um meio aqui, ó. Eu calculei aqui. Vou começar um furo aqui. E não um furo reto, ele tem que estar meio de subir. Aqui. Fazendo a marca, a gente vai bem. Que eu de reto não sou muito boa, não. Devagar, senão se fizer errado o furo aqui, já era daí. Foi por água abaixo o trabalhão de ter capturado o cupinzão. Na verdade? É, desse jeito. Pensa bem pra ir buscar outro cupim lá no mato. É, você não vai achar muita graça não, né? Não. Essa frente dele aqui, como diz, ele tá carnudo, de demorando pra chegar lá no... Quase. Parou. Mostra lá, Fernanda. Aqui, gente, ó. Ele tem que descer meio de... Como é que pode falar? De cunha, Fernanda? Não pode ser reto. Agora a gente alisa aqui, ó. O buraco.
pegando o martelo. Segundo o Fernandinho aqui, taiadeira usa-se com a marreta, gente. Vocês viram que eu comecei com bater com o martelo? Ele já chamou a atenção minha. Não é verdade, ô Fernando? Isso, martelo é... Bater a taiadeira é muito perigoso, machuca muito a mão. Escapa, né? É. Tem lógica, né? Aqui, ó a diferença. A marreta com o martelo, né? É, facinho de machucar a mão. Agora vamos pegar o facão e toma facão. O corte do facão é uma beleza, né? Aí, ó, o facão é melhor agora. Eu vou arredondando devagarzinho. Vamos pegar aqui a chave. O que que eu tenho aqui dentro? Mostra lá, Fernando, de dentro aqui da latinha, como é que é a ideia lá, ó. Agora é só terminar de chegar ela lá na beira. Tô achando que eu tenho que desenhar ela pra cá um pouquinho. Ela vai ter que vir aqui, ó. Tirar um pouco esse canto de lá ali. Vamos ver se vai dar bom de puxar, né? Que o fogão que manda é puxar, né? Se ele não puxar, ele não cozinha, né? Chaminé tem que ser bom, né? Senão ele não ferve, é o que você estiver cozinhando. O fogo só queima a lenha, né? Se o fogão não já é bom pra puxar, ele fica queimando meio abafado. A lenha fica... É meio afogado lá dentro. É. E ele tá queimando meio afogado, ele não acende o fogo presto. E não dá um fogo forte também, né? Não. Uma vez a gente tava cozinhando pamonha, ele não tava puxando o fogão, nossa, ficou a vida inteira lá. Depois que fomos ver que ele tinha muita cinza no, na entrada do chaminé, aí tiramos a cinza, as brasas tá tampando, aí ficou uma beleza. Ser devagar, agora que tem que ser certinho o tamanho da lata pra não ficar entrando ar depois. Aí se caso der uma erradinha assim, aí passa um barrinho com essa própria terra do cupim, fica bom também. Fernando, você não gosta de fazer fogão de lenha? Eu não. Verdade, né? Você falou que você não gosta, né? Não. Pode até dar uma batidinha. Fogão, lareira e churrasqueira. Você não gosta de fazer? Não. Então, o primeiro momento do meu fogão, eu pensei até você fazer um pra mim. Dentro da carriola, mas depois que eu vi que você não era muito fã, daí a mãe teve a ideia. Põe o cupim dentro da carriola, que dá certo. E foi. Aí, ó, encaixadinho. Depois eu vou passar um barrinho em volta aqui. E vou emendar mais latinha aqui daí, tá? A hora de abrir tem que abrir bem certinho pra não. Pra ela encaixar certinho aqui, ó. Vamos usar o tecnologia do povo que fizer a latinha de encaixe, né? Tem umas paredes que tem que abrir. Tá aberto. Tá saindo que aí, ó.
Se não tá aberta, vamos abrir ela. Aqui. Essa aqui encaixou certinho. Essa já não dá. Não, é aqui. Ó, também. Firminha. Aí daí já sair tipo um chaminé. Firminha, ó. Acho que umas duas, ó. Não precisa ser muito comprido. Isso aí você tá no ar livre assim. Isso daqui, ó. Mais uma. Daí, eu acho que já tá dando, já vai puxar. Pois se não puxar, a gente coloca mais. Aí, Fernando, a última, eu sempre gosto de colocar assim, ó. Eu não abro ela inteirinha, ó. Eu deixo ela com a tampinha. Se caso tiver puxando muito o fogão, a gente fecha aqui em cima daí, ó. É uma regulagem que a gente tem, dá pra ter. É um registro chaminé. Isso, um registro. Aí você pode fechar ele aqui e abrir depois, ó. Que é onde controla o fogo ali também, né? Aí. Aqui eu deixo, vai dar. E a gente vai ver depois se ajustar o resto da coisa aí. Agora é só dar uma finalizada aqui, dar mais uma ajeitadinha. Costura. Passar um barrinho ali em frente o chaminé, na boca do chaminé lá em volta das latas, pra não ter perigo de... Retou aqui. Fernando, chega aqui pertinho agora também, ó. Quem quiser daí, arrumar uma chapa de ferro e fazer um furo e deixar a chapa em cima aqui, que daí é bom também que a panela ela não fica em cima da terra, ela não vai... De tanto a gente ficar pondo a panela e tirando, ela vai desgastando o cupim. Até o outro meu ali. Vamos aqui pra você ver, Fernando. Câmera, né? Eu coloquei aqui, ó. Aqui é o torrador de café. Eu coloquei 4 chapinhas de ferro, ó. Daí, quando eu vou torrar café aqui, essa que já é assim, ó. Eu uso assim. Quando eu vou pôr outras panelas do suspiro menor, a gente vai regulando um ferrinho assim, ó. É um sistema bem simples, sem sem, como diz, luxo de nada. E esse aqui, ó, eu fiz um furinho pequenininho, ó, quando eu fiz ele, já tem uns 3 anos que a gente tá usando, e ó, quanti que ele largou, ó. De acordo que vai queimando, a terra vai soltando um pouquinho. Mas repara que o fogo queima mesmo, o cupim, mesma coisa se queimasse o tijolo, ó. E ele não passa calor para fora, o calor fica só dentro. E aqui o chaminé também, mesmo sistema. Aqui eu até usei um pouco de barro, porque tinha caído. E é isso aí. Por isso a ideia de não abrir muito largo os furos. Agora a gente vai ajeitar certinho. Aterrar as beiras aqui, ó, com terra. Arrumar o fundo. Se ele não tá certo ali dentro, retar ele. Quer ver? Ô, Fernando, vamos ver se leva a imagem lá no fundo pra ver de onde que vai sair o chaminé. Não vai dar, tá escuro. Ah, é, olhando dá pra ver, ó. Aqui tem que deixar retinho. Depois, com o tempo, ele vai ajeitando. Eu vou passar um barrinho com essa mesma terra, bem fininho.
entrar ar debaixo, né? Vou fazer o barrinho pra gente passar pra essas beiras aqui. Vamos dar um tiro ali. Eu tô dando uma moidinha aqui com a marreta, que só com a água ele não dissolve. Ah, gente, outro detalhe também que eu vi no fogão lá da minha tia, é esse cupim, vocês viram que tava lá no pasto, aonde pegou mais chuva, ele só deu essa meio que uma laqueada, né? Aqui assim, ó, você vê que ele tava mais descascado. E o lado que tava no mato, ele tava até com esses limbinhos verdes aqui, ó. Esses musgos, né? Musguinho verde. E o interessante, que agora, né, eu fiz o fogão hoje. Se eu deixar ele aqui no tempo, as duas primeiras chuvas que der, ele já desmorona tudo. Não sei se é porque a gente mexeu com ele, o bichinho não tá mais nele. Ele fica tão mole que ele desmorona tudo. E o lado da minha tia foi assim. A gente fez o fogão, ela cobriu ele, deixou no tempo, até cobriu, mas pegou um pouquinho de chuva, aí desmoronou tudo. Ele não aguenta, ele tem que ficar em lugar coberto. Depois que a gente mexe nele no tempo, ele fica firme. Agora, depois que a gente mexeu nele, não dá certo mais não, fica no tempo. Ah, eu vou mostrar aqui pra vocês, ó, como é que fica a terra molhada, ó. Gira a câmera aqui, ó. Cupim, a terra do cupim, ó. Essa terrinha aqui é ótima pra gente passar lá pras beiras lá. Vou começar aqui na boca do cupim, pro chaminé. Tampa todos os furinhos pra não entrar ar. Eu fiz bem justinho. Não vai precisar de muito, não. Vou fazer essa base com terra molhada só na beira. Não precisa passar no cupim inteiro, não. Tem que fazer mais um pouquinho de terra. Pegar um pouquinho aqui. Terminar aqui, ó. Aqui. Aqui, gente, ó, pra não dizer que eu não usei uma colher de pedreiro fazendo fogão, vou usar aqui agora, ó. No caso contrário, a gente só usou o quê? Chadão? Vai ajudando a lembrar aí, Fernando. Uma cavadeira. Uma cavadeira que quebrou o cabo, né? Acho que já foi quebrada, né? Facão. Facão. Talhadeira. E a marreta. E a marreta. E o martelo. E agora, pra finalizar, pra colher de pedreiro não ficar sentindo... Como é que é? Magoadinha, né? Como diz o de Tinjana. Pra colher não ficar magoadinha com a outra ferramenta, usou ela. Usou ela aqui, ó. Dá uma alisadinha aqui, ó. Fica chique 10, aí não para a sujeira aqui, ó. E saiu aqui o nosso fogão portátil na carriola, gente, ó. Vou mostrar de pertinho aqui, ó. Aqui é a boca, onde vai a extinção de lenha. Não vai dar pra pegar lá, ó, a boca do chaminé lá. Aí, aqui é onde vai o suspiro, né? Onde vai colocar a caçarola. Aqui o chaminé. O chaminé, ele não pode ser reto, ó. Tem que ser meio de...
de cunha, chanfrado, não sei qual que é a palavra. Aí, a carriola tá perfeita, aguentou o batidão, tá trazendo o cupim. Aí, ó, uma coisa que tava no lixo, demos uma carimbada nela, tá aí, ó, vai usar muito tempo aqui ainda. Agora, arrumar uns pauzinhos de lenha lá, pra nós ver se funcionou, se vai puxar esse chaminé ou não. Bom, gente, agora é a hora decisiva. Se o fogão vai puxar ou não. Se não puxar, nós temos que mudar tudo de novo lá o sistema do chaminé. Uma farinha no meio. Essa farinha para agradar o fogo. Como é que é, Fernando? Tem que fazer o meia linha? É. Tem que apanhar bem, bem gaiogadinho pra... Vem aqui pra você ver. Pra você pega ver lá aquelas imagens, ver se tá dando certo ali, ó. Assim tá bom? Você que gosta de... Desse jeito tá bom. Agradar um fogo? Põe um pauzinho. Vou pegar a caçarola agora pra gente pôr com um pouco de água. Deixa aqui eu pegar. Aqui, gente, ó, e lembrando que eu não tô usando nada de ferro aqui. Aí fica a criatividade de cada um que quiser fazer. Por enquanto eu não tenho um ferro ainda que dá pra fazer uma boca aqui. Hoje nós vamos fazer o teste na terra mesmo, ó. Eu falei pra vocês que o buraco tinha que ser um pouquinho menor que a caçarola. Vamos ver agora. Vou pegar fogo nele aqui. O importante é o chaminé puxar, né? O fogo. Dá uma olhada no chaminé lá, ô câmera. Já deu um ameaço de fumaça lá ou não? Opa! Deu prova! Aí sim, né? E nem começou bem o fogo aqui. Aí. Repara que tá um pouquinho em volta da panela só saindo. Ele ainda não pegou direito o fogo aqui. Mostra aqui o fogo aqui, Fernando. Tem que estar aqui, ó. Faz uma imagem ali, ó. É, deu prova. Já já a água tá fervendo, caçarola. Mostra lá. Olha ali, o fogo vem que vem pra cima, ó. A chaminé puxando lá, Fernando. Mostra lá. E o fogo ali vindo pra cima. Que a gente precisa da lavareda no fundo da panela pra tá esquentando. Então, deu prova o fogãozão aí. Aí. A Daco, a Cons.
A Electrolux, né? As marcas. É, a Daco. A Daco, é. Prepara o passo aí que... Nós estamos chegando para ficar com o fogãozão aqui, ó. E chegando forte. E esse é o verdadeiro. Esse veio pra ficar, né? Tá quase fervendo a água aí, ô? Será? Opa! Já tá quase. É. Ô, Fernando, o fogão, quando usa da bom de verdade mesmo, ele puxa até tição lá no chaminé? Puxa. Puxa mesmo? Puxa. Esse nosso aqui tá com vontade de puxar, não tá não? Tá, só que não passa o tição aí nele, né? Não, daqui a pouco o tição sair pra frente. Não pode pôr tição muito, muito fino. É. Ó, alguém tá pegando aqui. Aqui, gente, vou mostrar, ó, o freio de mão dele aqui, ó. Carcinhos não. Começa a queimar demais a lenha lá, o bicho sai voando sozinho. Põe um carcinho ali aqui. Pra não tá tendo risco. Ó, gente, cheguei agora aqui e a tia tá aprontando uma coisa aqui. O que você tá fazendo, tia? Tô aqui agora calibrando o pneu do caminhãozão aqui, ó. Pra gente pegar a estrada. Ah, vai viajar com o fogãozão? É, só não tô podendo ir muito longe porque a documentação dele não tá pronta ainda. Ah. Aí, por perto a gente tá podendo andar. Ficou chique o fogãozão, ó, gente. O que você achou? Bom, vai bom. Dá um. Com o seu olhar aí nele, a água fervendo lá, olha pra você ver. Ó. Pouquinho fogo, ó. Qual que é o primeiro doce desse aqui? Eu vou deixar um convite aí pro pessoal. O que vocês acham que nós devemos estar fazendo de primeira receita aqui no fogãozão? Olha. Deixa aí nos comentários que a gente vai estar. Nós seleciona um doção fazer pra vocês, ó. Doce, salgado, que o pessoal pedir aí. É verdade. Aí. E funcionou, puxou de primeira ali. Ó. Água fervendo. Chique 10. É isso aí, quem quiser tá fazendo em casa. Eu acho que o passo a passo que a gente deu aqui, não sei se ficou claro ou não, mas acredito que deixa pra tá fazendo. É só em a captura de um cupim lá que não... Tem que ter muco pra tirar do buzz, não? Tem que juntar os muco da família inteira pra... Pra tirar um cupim do pasto, né, Lolinha? É. Os latinhos. Então é isso aí. E eu vou pegando viagem aqui, ó. Tem que tirar o freio de mão aqui primeiro, ó. Ah, tem que ter freio de mão, né? Aqui o freio de mão aqui, ó. Tá mesmo? Tira o freio de mão. Ah. E vamos viajar com o bichão, ó. Leva pra onde quer, ó. Funcionando direitinho a ré também, ó. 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 Primeira reduzida. Chique, bichão. Ai, que vai, ó. É... Ai, esse tombo, negado. E é só o pó também, né? Não, que o motor é... Aqui tem motor forte. Não sei falar de motor. E, ó. Aí. Parei até isso, não esquece. Olha isso. E não caiu água fora da panela? Não. Olha lá. Ó. Não, deu dois pingos. Deu dois pingos. Tem amortecedor bom, não tá nem pulando. Tem amortecedor? Qual que é a marca de amortecedor bom? Eu não sei falar. Tá dos milhões aqui, né? Uhum. É, então é isso aí. Então é isso aí, gente, da bonita. É, terminamos aqui o fogão. Espero que tenham... Que dê pra aproveitar as dicas aí. E quem puder tá deixando aí nos comentários uma sugestão de receita. Primeira receita que a gente tá fazendo aqui no fogão. Deixa aí que a gente vai atender com carinho. E é isso aí.
Até o próximo vídeo e fiquem bem!